Imatalegna, Nacho Goren, Nacho Goren. Ni imatalegna, Nacho Goren, Nacho Goren. Nachirara lekiate, Nacho Goren, Nacho Goren. Aranawe, Aranawe. Ni imatalegna. E no ano 2050, precisamos de um segundo planeta Terra para atender a humanidade, que terá mais de 8 bilhões de habitantes. Agora, o que nós podemos fazer? Eu acho que o problema grande da humanidade é de simples solução. Então, na verdade, a verdadeira política e os verdadeiros políticos precisam reinaugurar a política. Quando você vem para a base e se traz a população para discutir, você vê que o resultado é extraordinário. Então eu vejo toda essa condição como maturidade política, de democracia extrema, de certa forma. Hoje, nós já somos a geração futura. Eu sou a geração futura. Colocar adubo para crescer, porque é o principal. A planta cresce mais forte e deixa mais vitamina para a pessoa. Nós podemos não depender só de um médico para saber se estamos bem, mas nós aprendermos a ler o nosso organismo, a nossa vida, para ver se estamos bem, se estamos saudáveis. Preciso compreender que só cuida quem ama. E para amar, tem que reaprender a amar. Que a gente viu a face da esperança. E quem vê a face da esperança não esquece nunca.